Bom dia, dia 6 de setembro do ano de 2021, 9 horas e 7 minutos da manhã, horário oficial de Brasília. Está no ar, ao vivo e a cores, para todo o planeta Terra, mais uma live do nosso querido Ponto de Virada, a live que vai transformar completamente quem você é e, consequentemente, transformar aí a história do filme da sua vida. Nós não paramos de aprender, nós não paramos de crescer. O caminho da evolução é ininterrupto. Vai com a gente até o nosso último suspiro, até o nosso último respiro. Ainda estaremos aprendendo, ainda estaremos crescendo. Então não desista da caminhada, não desista de mergulhar no seu processo de aprendizado, no seu processo de evolução. Pode ter certeza, vai valer a pena muitas descobertas, muitas coisas que você vai descobrindo a respeito do seu funcionamento humano, muitas coisas que você vai descobrindo a respeito de quem você é de verdade. E essa é a nossa principal busca. Nós mudamos, crescemos, aprendemos e evoluímos cada vez que nós vamos nos aproximando de quem nós somos de verdade, à medida que nós vamos aí encontrando a nossa essência, né? Nos afinando, nos conjugando com nossa essência, com quem nós somos de verdade, é nesse momento em que nós vamos gerando as maiores transformações de nossas vidas. Conforme nós vamos encostando em quem nós somos em essência, conforme nós vamos fazendo com que a nossa essência transborde e ganhe força e vá tomando conta, né, de nossas vidas, a partir daí sim nós vamos gerando transformações absolutamente milagrosas em nossa vida. Milagrosas porque nossas essências são a nossa parte divina, milagrosas porque nossa essência, quem nós somos de verdade, é justamente a nossa divindade pessoal, a nossa parte divina. E quando nós conseguimos nos conectar com essa essência, com quem nós somos de verdade, todas as coisas vão se transformando dentro de nós e, consequentemente, vai tudo se alterando no nosso mundo externo. Então vai hoje aí mais uma chave fundamental, importantíssima, para você poder chegar um pouco mais perto de quem você é de verdade, de quem você é em essência. Nós, muitas vezes, nós, na maior parte, né, do tempo e na maior parte, infelizmente, da humanidade, nós temos uma forma de pensar, um ponto de atenção que faz com que a gente viva muito sofrimento, muita dor, muita dificuldade, muita falta e muita escassez. E se nós conseguimos virar essa chavinha, se a gente consegue transpor essa chavinha para um outro lugar, a partir daí, nossa vida começa a se refletir em abundância, abundância de saúde, abundância de felicidade, abundância de amor, abundância de prosperidade, abundância de momentos maravilhosos e felizes. Quando nos concentramos nas nossas faltas, mais nos falta, mais sofrimento, mais dor, mais desespero, mais angústia, mais ansiedade. Quanto mais nos concentramos naquilo que nos falta, mais tudo nos faltará. Presta atenção nisso. E quanto mais nós nos concentramos naquilo que nós já temos, naquilo que transborda dentro de nós, que é a verdadeira abundância da vida, mais nós teremos. Como é que nós fazemos para nos livrar das nossas angústias, das nossas ansiedades, dos nossos medos, dos nossos sofrimentos internos? Como nós fazemos para nos livrar disso ou trabalharmos cada dia mais para que esses sofrimentos, essas dores, esses medos e essas angústias, eles se dissipem de dentro de nós, fazendo com que a gente pare, então, de ficar lamentando e sofrendo aquilo
do qual nós todos sentimos falta, né? E passemos a nos concentrar naquilo que nós temos, nas oportunidades, na abundância de vida que corre dentro de você, na explosão de amor da qual você é feito, da qual você é feita. Como nós fazemos para cada dia mais escoarmos, né, as nossas angústias, os nossos estados emocionais que mais nos perturbam e que mais nos incomodam. Isso é uma conjunção de um trabalho mental, emocional, físico e espiritual. Quando você encontra aí um equilíbrio nessas quatro forças, ou trabalha com essas quatro forças conjuntamente, você simplesmente consegue ir escoando todos esses sofrimentos que nós vamos carregando no correr de nossas vidas. Nós fazemos então uma verdadeira faxina interna, nós vamos limpando esses rios, né, de sujeira que nós acumulamos no correr dentro de cada um de nós. Nós também somos a natureza, nós também somos a natureza e também devemos nos manter limpos, também devemos manter aí, preservarmos a natureza, significa preservarmos a nós mesmos, devemos manter os nossos rios fluidos de vida internos, de pensamentos, de sentimentos também límpidos. Não adianta só nós batalharmos, e o que é muito válido, pela preservação da natureza que está à nossa volta, mas começarmos pela preservação da nossa natureza interna, começarmos por protegermos a natureza que está viva aí dentro de você, aos rios, às florestas, né, a toda a beleza natural que existe dentro de cada um de nós. Quando nós vamos nos limpando, mantendo a nossa natureza limpa, nós estamos simplesmente fazendo um grande benefício a toda a natureza que está no nosso entorno. E isso nós fazemos limpando aí todas as nossas angústias, os nossos sofrimentos, as nossas dores, as nossas ansiedades, uma vez que isso tudo tem uma influência no mundo que nós vivemos, e é muito importante que você fique cada vez mais limpa, cada vez mais leve, cada vez mais solta, cada vez mais tendo prazer absoluto de estar vivenciando aí a sua vida e tendo prazer a cada minuto, a cada segundo, né? Eu vou passar hoje direitinho como vocês podem buscar esse caminho, como vocês aí dentro do exercício de cada um de vocês, em acordo com a dedicação de cada um de vocês, cada vez mais vocês se manterem limpos, o que vai trazer com certeza uma abundância maior de saúde, de felicidade, de prosperidade e principalmente de amor, porque é ele, o amor, que cura e que tem a capacidade de curar a cada um de nós. Devemos espanar o amor que nós sentimos para o mundo todo. O nosso amor é a chave que vai ajudar a sociedade e o mundo a chegarem em um lugar muito melhor do que ele se encontra hoje. Então, o mundo depende muito de você. Você é uma pessoa muito importante para todos nós. Você, a sua luz e o seu amor são muito importantes para todos nós. Então não desista do teu caminho, não desista da tua busca. Saiba que todos nós precisamos da sua luz, precisamos do seu sorriso, precisamos do seu amor. Então vambora, vamos cair para dentro. 9 horas e 16 minutos, horário oficial de Brasília. Vamos dar os nossos bons dias aqui e vamos cair para dentro da chavezinha do dia de hoje. Vamos nessa.
Vambora, bom dia a todos, muito obrigado por vocês estarem aqui nesse 6 de setembro, absolutamente único, especial, que todos nós tenhamos um dia absolutamente maravilhoso, que todos nós tenhamos um dia absolutamente revolucionário em nossas vidas, que todos nós hoje possamos aí ter um dia absolutamente repleto de amor, repleto de luz, repleto de saúde, que tenhamos um dia absolutamente extraordinário em nossas vidas, é o que eu desejo para todos vocês. Paulinha Sherfan, bom dia, muito obrigado pela sua presença. Lucian Xavier, o rei do TikTok, bom dia, Lucian. Leonardo Mirabeu, bom dia. Ban Fátima, bom dia. Bom dia, Leonardo, muito obrigado pela sua presença, meu irmão. Márcio, bom dia. Sandrinha Chagas, bom dia. Kênia Cipreste, bom dia. Eline Rodovalho, bom dia, Eline, muito obrigado pela sua presença. Bom dia, Paulinha Sherfan, bom dia, Joyce Tavares, bom dia, Sandrinha Chagas, Celestine Vieira, bom dia, Magde, bom dia, Ban Fátima, Luaninha, bom dia, John Guarita, o chefe dos editores do Ponto de Virada, bom dia, meu querido John, Luana, bom dia, Fabeleza, bom dia, Dolce Vita Fotografia, John, gravei vídeo pra caramba esse final de semana, tu vai tomar um susto quando eu chegar hoje aí. Patrícia Boscaiano, bom dia, muito obrigado pela sua presença. Glicérgio Botelho, bom dia, meu irmão, muito obrigado. Dolce Vita Fotografia, bom dia. Patrícia, minha irmã, muito obrigado pela sua presença. Alex Rodiliano, bom dia. Ótimo dia para todos nós. Celestine Vieira, pode ter certeza, assim será. Assim será. Renatinho, 1903, bom dia. Muito obrigado, Ana Paula Nascimento, Conceição, bom dia. Júlio Brandão, bom dia. Bom dia, chegue sorrindo. Muito bom dia, chegue sorrindo, que tenhamos um dia absolutamente maravilhoso. Samara Almeida, bom dia, bora, chegue sorrindo. Adriane Marceli, bom dia. Bom dia, Pamela, muito obrigado pela sua presença, minha querida Pamela. Vamos que vamos. Clarissa Pinheiro, bom dia, Clarissa. Estúdio Lidiane Boaventura, Estúdio Lidiane Boaventura, muito obrigado pela sua presença, bom dia, boa semana, bom tudo para todos, é o que deseja aí, chegue sorrindo. Lúzia Aparecida, bom dia. Euzinha da Silva, minha irmã, bom dia. Deias Cunha, bom dia. Maria Azevedo, bom dia. Cristiane no Torreão, Cristiano Torreão, bom dia. Cristiano Torreão, bom dia, muito obrigado aí pela sua presença, bom dia, Luzia. Alex, bom dia. Bom dia, meu querido Sávio Lima, Deus abençoe a todos nós, meu irmão. Marralo Jaque, bom dia. Carmen Lúcia Burger, minha irmã, bom dia. Bom dia, bom te ver. Quem não se comunica, se trumbica, já dizia o velho Chacrinha. Ele sabia muito aquele homem. Que bom que você viu o vídeo aí, espero que tenha sido útil para você esse vídeo aí, essa conversa que é fundamental. É bom às vezes a gente, quando pega uma conversa boa, quando a gente pega aí um papo que de repente a gente sente que mexeu um pouco com a gente, repetir a audição, tá? Tal qual os atores ficam lá repetindo seus textos para poder entranhar as informações para dentro de você. Às vezes, se você pegar uma conversa boa, seja aqui no Ponto de Virada, ou seja em outro lugar, ou seja um livro que você leu, que de repente te virou uma chavinha aí dentro de você, não deixe de repetir, não deixe de repetir, pois é a repetição que traz a excelência, a repetição que faz com que certas informações entranhem dentro de nós, causando aí a oportunidade das verdadeiras transformações. Repetição é o segredo da brincadeira. Magda Coelho, bom dia, Magda, muito obrigado pela sua presença. Edna Lúcia, minha irmã, bom dia. Boteco do Gugu, Boteco do Gu, bom dia, Boteco do Gu, muito obrigado aí pela sua presença. Tânia Oliveira, Lucimarque, Rose, bom dia, minha querida Rose, ainda não te respondi lá pelo Instagram, mensagem maravilhosa que você deixou para mim, muito obrigado pelo seu carinho, fiquei muito feliz que você curtiu aí a conversa de hoje, muito obrigado mesmo, fico muito feliz de poder ter sido útil, de poder ter ajudado, muito obrigado, minha querida. Sandrinha de Goiânia, um beijo muito grande para você, Sandrinha. Paula Criciúma, bom dia, com alegria, Paula Criciúma, bom dia, Pedro, boa semana, com alegria no coração, obrigado, Magda, muito obrigado, Sandrinha Chagas, ser grato sempre ao que já conquistamos, perfeito. Guto Veloso, perfeito, Sandrinha, é isso.
Pedrinho, sou uma pessoa muito positiva, acredito sempre que tudo há um passo ruim, é para amadurecimento e fortalecimento de Deus, Edna Lúcia, parabéns, Edna. Realmente tudo aquilo que nos acontece, mesmo as piores circunstâncias, são algo que vão nos trazer benefícios. Se nós conseguirmos ter uma visão mais amorosa daquilo que nos acontece, se nós conseguirmos entender o porquê estamos passando, vivenciando angústias, dificuldades de toda a ordem, soubermos enxergar de uma forma mais distante, né? Maior, no caso, mais de cima, nós vamos poder entender que tudo o que nos acontece serve ao nosso aprendizado, serve ao nosso crescimento, está tudo sendo trabalhado para lhe transformar numa pessoa muito maior do que você é hoje, numa pessoa muito melhor do que você é hoje, acredite se quiser. Eu sei que dói, eu sei que é difícil, eu sei que são momentos muito difíceis que muitas vezes passamos em nossas vidas, mas são os desafios necessários para talharmos-nos como seres humanos ainda mais engrandecidos do que hoje nós nos encontramos sendo, né? Margarete Souza, minha irmã, bom dia, Margarete, muito obrigado pela sua explicação, Margarete. Olha, fiquei chapado hoje de manhã ouvindo lá o seu áudiozinho. Muito obrigado por você ter me esclarecido realmente o que que acontece. A Margarete, ela tem um trabalho, gente, que é além do que eu faço aqui, que é uma coisa completamente complementar, é diferente, porque o estudo, né, o conhecimento sobre nossa existência, ele realmente é muito complexo, ele aponta para vários caminhos, para várias coisas, e o trabalho que a Margarete faz é espetacular, no sentido de sempre nos alertar a respeito de como está a maré de energia do planeta, do universo, enfim, nós sentimos aquilo que é externo energeticamente a nós. Como somos centros de energia, também sentimos as vibrações de tudo que está externo a nós, né? Tal qual o mar não se altera em decorrência da lua, todo mundo sabe disso, isso não é muito subjetivo para ninguém, todos nós sabemos que o mar se altera em relação à forma como a lua se encontra, perfeito? Nós também sentimos alterações, pode ter certeza, nós também sentimos vibrações, por isso que é muito importante, como ressaltou a minha querida irmã Margarete, estarmos sempre em busca do nosso centramento, estarmos sempre em busca de aguçar aí nossas sensibilidades internas para que a gente possa sentir como é que está a maré e aí saber como nós podemos reagir de uma melhor forma, saber que não é nada com a gente, nada com nossa vida, nada com alguma coisa que nós tenhamos feito, mas simplesmente é uma composição de energia aí diferente e a gente tem que ter calma, tranquilidade, centramento para poder passar por esses momentos, assim como tem os dias de sol, tem os dias de chuva, nós devemos saber que não é com a gente, haverão dias de sol e haverão dias de chuva. É só você saber que no dia de chuva você tem que usar um guarda-chuva e no dia de sol é legal usar uma roupinha fresca para não esquentar o corpo. É somente isso. Então dá um peteleco lá na Margarete vocês para poderem saber mais ainda sobre tudo que está acontecendo no nosso entorno. Sayonara, bom dia, Deus sempre dá a cruz de acordo com a sua força, perfeito Edna, não há cruz tão pesada que nós não possamos carregá-las. Tatiatie, bom dia, Tatiatie, Azevedo Leni, bom dia, Graça Alencar, bom dia, Xande Maestro, bom dia, Fernandinha Lopes, bom dia, luta diária por enquanto, vamos chegar lá, Celestina, Daniela Pessoa, mãe do Lucas, o maior cineasta do Brasil, bom dia, Daniela, Kátia Cristina, bom dia, Verônica Vidal, bom dia, Letícia Rosetti, bom dia, Luciana Xavier, bom dia, Alex, companheiro, bom dia, Pito Saquete, meu irmão, muito obrigado pela sua presença, uma grande honra você estar aqui conosco hoje, muito, muito, muito obrigado por você estar aqui, Pito, muito obrigado mesmo, de coração. Botelho Glicérgio, bom dia, turma, Karina, bom dia, levou Peatelier, levou Peatelier, bom dia, muito obrigado, Magdiep,
Raposa, bom dia Pedro, fique com Deus, homem de pedra, muito obrigado, Mag, muito obrigado, Cristiane Salles, bom dia, Renatinha, bom dia, Tati Moura, bom dia, Laís Gavazzi, bom dia, vamos todos juntos aqui, Tati Moura, bom dia, John Varita, Sueli Caniato, bom dia, Cristiane, bom dia, Fortinho Santos, bom dia, Luciano Xavier, vambora, Taifim, bom dia, Levou P.A. Atelier, bom dia. Alex Rodian, amanhã tem live, dia de parabéns, dia do seu primeiro post. Sim, Alex Rodiliano, amanhã teremos live, hoje à noite teremos live, amanhã de manhã teremos live, amanhã à noite teremos live. Estamos fervendo aqui na intenção de passar o maior número possível aí de chaves, de conteúdos, para ajudar o maior número possível de pessoas. Essa é a nossa missão. Amanhã estaremos aniversariando 7 do 9, o dia que nós escolhemos aí para botar o primeiro post do Ponto de Virada, o primeiro vídeo que nós pusemos aí no ar, e depois disso já são mais de 1.400 postagens em apenas um ano, ou seja, um ano aí de 1.400 diferentes formas de conteúdo para que vocês todos possam se beneficiar de alguma forma, absorver tudo que está sendo passado. Estamos realmente muito felizes, você não sabe o tamanho da minha emoção de ter tido coragem de iniciar esse projeto, de ter tido a luz, né, de ter iniciado aí esse projeto, porque ele realmente é algo que eu sinto que pode ser útil a muitas pessoas, e cada vez que a gente se torna mais útil para os próximos, né, nós vamos aí sim nos enchendo da maior riqueza que nós temos na nossa vida, que é o amor. E quando nós servimos a pessoas com amor, nós simplesmente retornamos esse amor para nós. É uma troca muito positiva, muito gostosa. Eu estou realmente assim, eu não vou nem falar, Leis, porque você sabe que eu sou uma manteiga, choro fácil, e não vou mais ficar aqui chorando na frente de vocês. Royaron, bom dia, muito obrigado pela sua presença. Orliveras, bom dia, estúdio. Lidiane Boaventura, bom dia. Nath Agostini, bom dia. Paz e amor e saúde para todos. Bom dia, Irene Pereira de Natal, muito obrigado pela sua presença. Ciberato, bom dia. Jubes Bernardo, bom dia. Augusto, bom dia. Edu Donadon, bom dia. Foi útil, gostei muito, estou entendendo que é o amor próprio. Muito bom, valeu, muito obrigado, Euzinha. Eu escuto seus vídeos no YouTube na velocidade 2, perfeito. Tati Moura, Pedro, senti falta das suas lives no final de semana. Eu também, Tati, a gente sente um vazio, né? Falta alguma coisa, um negócio esquisito mesmo. Bom dia, Rose. Flávia Maria, bom dia. Pantaleão, bom dia. Eu que agradeço. Muito obrigado, Rose, pelo seu carinho. Mas eu agradeço também. Muito obrigado aí pelo seu carinho. Adri Galvão, bom dia. Muito obrigado. Bom dia, gratidão por tudo. Mansidão, é isso. A Pantaleão, bom dia. Feliz Camila, bom dia. Ontem comecei a reler o livro da Luiz Gay, Você Pode Curar Sua Vida. Que bom, Conceição. Todo tipo de conhecimento é válido. Muito bem, parabéns, Luiz Rei. Aí tá uma dica da Conceição aí de literatura. Quem quiser cair para dentro, vai com tudo. Todo tipo de conhecimento é válido. Sou praticamente um centro de alerta de tsunamis energéticos. Exatamente, Margarete. Alguém tem que ter a inteligência e a sabedoria de nos informar a respeito da maré de energia que está aí, né? Não é só a informação lá do tempo, né, que nos auxilia, né? Nós temos aí o pessoal da previsão do tempo, e aí temos você para nos dar a previsão do mundo, como é que está a situação, e a gente vai entendendo muita coisa do que está acontecendo na nossa vida externa, no mundo, né, social, político, cultural, etc e tal, à medida que nós vamos entendendo essas tsunamis energéticas que você vem muito bem nos auxiliar. 3, 2, 1, seguindo a Margarete. Cai pra dentro, vai atrás da Margarete, gente, que vocês vão saber como é que está o tempo da energia no planeta e vão entender muita coisa do que está acontecendo. Thalita, bom dia. Nath Agostini, bom dia. Temis Rock, bom dia, Temis. Muito obrigado aí pela sua presença. Patrícia, Pedro, ontem peguei o meu diário e comecei a escrever assim que resolvi mudar completamente a minha vida e percebi quantas mudanças
Que bom, Patrícia, um diário é realmente algo muito bacana de se ter, porque ele vai nos... É uma forma, né, de nós externarmos aquilo que está dentro da gente, uma forma de nós nos comunicarmos com a gente e cravarmos certas coisas, certos registros de momentos de nossa vida que depois vão nos sendo muito útil, com certeza, além de você ainda conseguir plantar algumas coisas em registro escrito daquilo que você pode, que vão com certeza fazer diferença na sua vida lá na frente. Muito legal, Patrícia. O hábito de se manter um diário é realmente, não é uma coisa que nós fazíamos só quando éramos garotinhos, né? Que nós fazíamos lá atrás e tal. Realmente é algo muito legal de se fazer. É uma forma de registro de vida, né? Não são só as fotos que nós tiramos, né? O pessoal costuma registrar a vida em imagens, em fotos, porém o registro escrito de nossa história, do filme, de nossas vidas, meu Deus, é um material muito precioso que você está criando aí para você e para a sua vida. Parabéns, minha amiga Patrícia. Marcinha Paula, bom dia, muito obrigado. Luciana Xavier, MGN Oliveira, Viviane Duarte, bom dia. Bom dia, Temes. Bom dia, Conceição Deusa Lopes. Bom dia, lembro de você nas novelas. Maravilha, Thalita. Fica com essa lembrança guardada aí com você. Trace Aranha, bom dia. Bom dia, Kaique Loyola, diretamente de Hong Kong. Kaique, você está em Hong Kong ainda? Como é que pode, meu amigo, meu irmão? B. Soares, bom dia. Trace Aranha, eu tenho diário desde os 8 e até hoje eu faço. Maravilha, Trace, que beleza. Ana Cris Costa, bom dia, muito obrigado pela sua presença. Deixa eu cair para dentro aqui, antes fazer o convite, a live está aberta, tá? Quem tiver aí alguma dificuldade, quem tiver com algum problema ou alguma dúvida, quem tiver passando por algum aperto maior aí no seu coração, quem tiver passando por algum peso, aí carregando um peso a mais no seu coração e quiser trocar uma ideia comigo aqui direto, para tentar tirar esse peso do seu coração, para tentar aliviar o peso da mochila que você está carregando no caminhar da sua estrada aí da vida, tá? É só botar Pedro Me Ajuda. Pedro Me Ajuda é um código que eu vou te chamar aqui para dentro e a gente vai poder trocar uma ideia direta, tá? Então quem tiver aí não suportando mais a angústia que está sofrendo no coração, bota aí Pedro Me Ajuda e a gente cai para dentro conversar. Porém, se você também quiser tirar alguma dúvida específica, só trocar uma ideia mesmo a respeito do que nós estamos conversando, fica à vontade também, tá? Só botar Pedro Me Ajuda e a gente cai para dentro aí. Como é que nós fazemos então, Pedro, finalmente, para escoar toda a nossa angústia, todos os nossos medos? Como é que nós fazemos para deixar de nos concentrarmos na falta, na escassez, naquilo que nós sentimos que nós temos que ter para termos uma vida feliz e passamos a nos concentrar na abundância da vida, que é justamente aquilo que vai nos trazer coisas maravilhosas. Magdi Pousa, vou te botar para dentro, Magdi. Pedro Me Ajuda aqui, deixa eu chamar a Max, eu continuo a nossa conversa, tá? Mag, estou te chamando aqui para dentro, vamos junto. Eline, depois eu puxo você aí. Oi, Mag. Bom dia, Pedro, tudo bom? Bom dia. Você está me ouvindo bem? É um prazer estar falando. Tô te ouvindo muito bem. É um momento que, tipo assim, depois da pandemia, deixou muita dificuldade no meu caso. Eu estou agora com 41 anos. A pandemia mudou tudo, me deixou desesperançoso com todas as alegrias, com todas as forças que eu tinha. Como eu falei para muitas pessoas, me desculpem falar assim, a única coisa de boa que eu tive durante essa pandemia foi não ter morrido. Fora isso, tiveram muitas coisas ruins, muitas coisas chatas. Venci, passei por cima, mas continuou muita coisa ruim. Eu só espero ter mudanças e que comece uma vida nova para todos. E tá havendo uma melhora, com certeza. E é só isso. Queria ver você poderia me dar uma dica para me ligar no cosmos, na energia que a gente tem na Terra, na nossa divindade do planeta Terra, para eu poder não perder
A minha esperança, a minha crença, ou a minha força de vontade, ou a minha fé, que eu nunca perdi. Perfeito. Você vai recuperar ela hoje, agora, tá? Na verdade, o que que acontece? Como nós somos, você não chama Mag, né? Como é o É seu nome? Magigel, mas meu apelido é Mag. Para os Mag íntimos, mesmo, né? pode ser Mag, para ficar mais Perfeito. fácil. Obrigado, Mag, obrigado. De nada, É o Pedro. seguinte, Mag, como nós somos centros de energia, tá? Nós somos em potencial muito mais energia do que um corpo físico, certo? Então, conforme nós direcionamos a nossa consciência, tá? Essa energia que nós temos dentro de nós, ela abaixa, reduz ou ela aumenta, tá? Quando veio antes da pandemia, você me passa um cenário, né, interno de que você estava muito bem, que você estava muito esperançoso, que as coisas estavam indo bem, graças a Deus, dentro de você pelo menos, né? Que você estava se Por 3 meses sentindo muito. foi assim. Após 1 ano e 4 meses de dificuldade, vencendo a pandemia e tudo mais que acontecia, aí eu consegui um trabalho, aí eu estava trabalhando, fiquei lá 3 meses e meio, surgiu a pandemia, eu tive que ser mandado embora porque ainda não tinha completado os 3 meses de experiência. E aí, no caso, faltava uma semana para completar esses 3 meses. E aí surgiu a pandemia, preferiram mandar embora, no caso, as pessoas que ainda não estavam efetivadas. Eu era uma dessas pessoas, foi mandado eu e mais 4 pessoas embora, no total 5 pessoas. E eles ficaram só com os que eles já tinham de carteira assinada e tudo mantiveram. Mas após a pandemia, o negócio quebrou e tudo saiu, pôde voltar o trabalho, no caso, mas eu voltei para trabalhar, só que o negócio já tinha fechado. Então teve mais essa dificuldade. Enquanto eu acreditava, me derrubava, mas ao mesmo tempo eu falava: não, vamos embora, vamos levantar e não vamos enfraquecer. É justamente esse o ponto que a gente precisa solucionar. O que que acontece, Mag? Quando a gente começa, quando a gente está sofrendo muita dificuldade, tá? Quando nós estamos vivenciando momentos muito difíceis na nossa vida, a gente entra meio que numa espiral descendente, né? Um A gente redemoinho. porque Nossa. as dificuldades vão nos pondo com uma consciência de que está dando tudo errado, né? E Sim. é uma série de problemas e tal, não sei o quê. Esses pensamentos, essa impressão que nós registramos dentro de nós, pelos nossos problemas e pelas nossas dificuldades, vão fazendo com que nós emburaquemos nesse lugar. E nossas energias vitais, elas vão se reduzindo. Então, mais pensamentos ruins, mais impressões negativas e mais a nossa energia vital vai descendo. É justamente aí que nós temos que dar, na verdade, um ponto de virada, que seria o quê? Como é que nós resgatamos a nossa força de energia vital? Através de uma nova forma de consciência, registrando novas impressões dentro de nós. E aí que está o grande desafio. E esse desafio, ele lhe é imposto, Mag, justamente para que você se engrandeça enquanto ser humano. Olha que coisa curiosa. Na verdade, essas dificuldades que nós vamos sofrendo, elas estão como se fosse nos testando, nos buscando aumentarmos a nossa capacidade de sentirmos mais força, mais amor por nós, mais esperança e mais entendimento das nossas potencialidades internas. Tudo acontece de melhor na sua vida. Deixa que você deu uma travadinha aqui, deixa eu ver se você está me escutando ainda. Voltou. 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 Pode Pronto. continuar, desculpa. Mag, imagina, a nossa querida internet. Tudo que acontece de maravilhoso na nossa vida, tá? Parte de dentro de nós. Quando nós estamos com as nossas energias vitais altas, quando nós estamos tendo um fluxo de energia maior, a gente começa a gerar desdobramentos positivos na nossa história. Porque como nós somos feitos de energia, certo? Quando nós é como um carro, né, Mag? O carro tá com combustível baixo. Você sabe que você não vai longe com o carro, né? O carro vai parar, você tem que botar uma gasolina nele, né? Tudo é energia.
Tudo é energia. O universo inteiro é feito de energia. Você Sim. é um potencial de energia. Um potencial de energia. Dentro de você, Mag, tem mais de 10 octrilhões de átomos dentro de você. Mais de 100 trilhões de células que vibram dentro de você, que estão vivas dentro de você, fazendo o trabalho delas aí tudo certinho, tá? Então, o que que acontece? Quanto mais você gerar uma energia interna dentro de você, tá? Mais você vai impactar todo mundo à sua volta por conta da força que você está gerando de energia dentro de você. Então, o que que acontece? Com isso, meu velho, você se harmoniza com todo um potencial de energia que está à sua volta. Quando nós estamos com a nossa vibração muito baixa, nós perdemos a conexão. Mag, se você Concordo. tentar acender uma lâmpada, tá? Se você não tiver a carga de eletricidade necessária, essa lâmpada não acende, correto? Com certeza. Perfeito. É da mesma forma, entendeu? Que nós geramos a luz interna dentro de nós. Se nós não puxarmos essa energia, se nós não puxarmos essa vibração, se nós não nos acendermos em força potencial de energia, elevando a nossa carga de vibração, fazendo com que a nossa carga de vibração se torne mais potente, as coisas continuam acontecendo de uma forma negativa. E como é que nós fazemos para nós aumentarmos a nossa carga, fazer com que seus olhos fiquem brilhando com sua potência máxima de energia que vai fazer com que hoje os seus problemas amanhã te pareçam piada. E você fala assim: caraca, eu resolvi É o que eu tanta mais coisa. desejo, mas até hoje não apareceu essa forma ainda para mim. Já apareceu e some, é mais ou menos assim. Durante essa pandemia foi, como eu te falei, foi extraordinariamente de ruim. Eu só não morri. Até, licença, desculpa, só de mostrar a bagunça que tá aqui, mas esse aí é meu cachorrinho. Ele tá dormindo que o cachorro mordeu ele há 4 dias atrás, mordeu no pescoço, estava tudo bem, ele é adotado, eu adotei ele, todo machucado, estava todo. Não, me desculpa falar a palavra, mas ele estava todo arregaçado, eu adotei ele, cuidei do bicho, e aí ontem eu estava passeando, 4 dias atrás eu estava passeando, e o cachorro veio do nada e mordeu o pescoço dele, ele começou a gritar, ele não tem nem dente. Ele é banguelo, tadinho. Ele tem 12 anos. E aí o cachorro mordeu, ele atacou, começou a morder. Eu olhei pro dono para ver o que que ele podia fazer. Foi uma conversa só no olhar. Tipo assim, oh, e aí, o que que você pode fazer aí, cara? Ele tá mordendo meu cachorro. O cara deu um tapa na bunda do cachorro dele. Aí o cachorro pegou, tava segurando no pescoço e balançou ele no pescoço. Nessa hora eu entrei em pânico, já voei no pescoço do cachorro igual, com a minha mão no caso, levantei ele largou meu cachorro, ele se machucou caindo no chão, porque ele é velho e tudo, e aí eu joguei o cachorro pro lado, peguei o meu, só que ele tá mancando, tá doendo, você vai pegar ele chora, ele faz ei, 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 ei. Tá, eu consegui salvar ele. Eu tô te dando um exemplo pequeno a respeito, mas toda hora que você se levanta, eu pelo menos no caso, que você tá se levantando, aí vem uma outra bola de coisa ruim para te jogar no meio, sendo que só você vai estar no meio e essa bola vai aumentando. É como se fosse uma bola de neve, mas e você no meio, e cada hora que você tenta sair, ela aumenta. Cada hora que você acha uma saída, vem uma outra bola te colocando. Meu amor, sua frequência de energia tá baixa. E quando ela tá Não, baixa, agora não. Tô te contando em alguns momentos que passou por esses momentos, tipo assim, test drive. Vamos ver se você tá bem. Vamos ver se você aguenta continuar bonzinho. Vamos ver se você aguenta continuar sorrindo. É mais ou menos mas isso. olha só, isso eu digo pela forma como a gente enxerga as coisas, tá? Quando você pensa diferente, o que que acontece? Em primeiro lugar, que coisa maravilhosa que você está me contando, porque esse cachorro encontrou um cara tão cheio de amor como você para cuidar dele. Isso é das coisas mais maravilhosas que Legal. poderiam ter acontecido na vida desse cachorro. Isso é algo E foi na minha espetacular. indiretamente.
Porque eu Isso é algo ganhei esse espetacular. presente estando desempregado, a namorada tendo terminado, estava tudo errado, ninguém queria ficar com ele e eu adotei. Foi mais ou menos assim, um presente mútuo. Deus falou assim: eu vou Você salvar um, concorda não, eu vou comigo? salvar dois. Você concorda comigo que foi uma coisa Concordo absolutamente plenamente. maravilhosa? Maravilhosa. Para você, com certeza, como você está conseguindo aí reconhecer, mas penso muito nele também. Como esse cachorro teve a chance de ter um cara tão amoroso a ponto de defendê-lo com as próprias mãos do ataque de um outro cachorro? Cara, quem é você? Porra, que É ser o humano amor e a espetacular, bicho! Que é ser um humano presente espetacular que divino. Foi você um... é, Mag. Obrigado, Pedrão. Mag, Eu te porra, agradeço sabe quantas pela honra pessoas de me deixar teriam força participar para um pouco defender o. com você, ter essa conversa, como eu falo, uma conversa sincera minha, como eu te falei. Hoje eu cheguei para assistir sua live. Foram poucas palavras ali que eu vi, mas foram grandes conselhos divinos. Vindo de um grande ser humano como você, Pedro. E eu obrigado por essa oportunidade de, Meu não irmão, sei, eu fazer esse meu desabafo. grande ser humano é você, xará. Pelo amor de Deus, o que que você fez? Você foi lá com a tua mão salvar o cachorro de um ataque de um outro cachorro? Pô, eu queria Peguei ter um ele pelo. amigo que nem você, cara. Pelo amor de Deus, pensa bem nisso. Olha que coisa espetacular. Primeiro que já são duas coisas absolutamente maravilhosas que você está me contando da história aí da tua vida. Porra, primeiro que você está se revelando quem você é de verdade, sem ter feito nenhuma graça sobre você, de forma nenhuma, com a maior humildade do mundo, contou a tua história. Eu que estou conseguindo enxergar a tua grandeza aqui pela forma simples como tu cantou a tua história. E assim, que esse cachorro encontrou um pai, cara. Esse cachorro encontrou um pai e você encontrou Eu queria uma te pedir a forma de. licença. Olha, Uma Mag, coisa, a Mag, minha preste bateria tá atenção. com 5%. Eu vou colocar aqui para carregar. Eu posso confirmar com você hoje à noite, a hora que você entrar, eu entrar novamente, ou se você não se importar, a gente conversar comigo colocando ele no carregador? Pode botar no carregador, não tem problema, a gente continua o papo aqui, não vamos perder a conexão, Só um não. instante. Vai tranquilo, vai Pode. tranquilo. Não tem pressa, não, Mag, estamos aqui para isso. Pera aí. Pronto. Conectado aí Boa, agora, tá aqui na beleza. cozinha. Aí é isso que eu Maravilha. queria te Então, meu desejar irmão, o antes que de. que eu queria te dizer? Sim, pode O falar. que que eu queria te dizer? Desculpa, Mag, perdão. É, olha que coisa espetacular que existe numa cena, num momento em que nós podemos julgar que aquilo tá ruim, tá esquisito, tá tudo dando errado. Mas na verdade, Mag, tá tudo dando certo. Essa é a grande parada, entendeu? É a forma como nós nos conscientizamos daquilo que acontece em nossas vidas. É muito fácil a gente ficar enxergando as coisas de uma forma negativa, como se tudo tivesse dando errado, como se o mundo tivesse contra a gente. Mas, na verdade, não há. Voltou. Mas, na verdade. Tá me ouvindo bem, meu velho? Pronto. Mas, na A verdade, voz, é a a sua. forma que a gente interpreta as coisas. Aí, tá dando Fala, para te Mag. ouvir agora, mas tem horas que sua voz está falhando, tá meio robotizando. Tá. É a nossa conexão que tá esquisita. Mas Agora vamos já. com fé Não, é que porque vai dar deve ser o certo. carregador, ó, que ele tá carregando, então deve ser alguma coisa de conexão por causa do carregador, mas pode falar que eu estou te escutando. Perfeito. Mag, em todas as situações que você viveu, tá? Todas as situações que você está vivendo e que você viveu, você vai achar algo de muito importante e de muito bom que tenha surgido em todos esses lugares. Quando Cara, como você eu te falei pensa. lá, amém, e traduzindo do latim para o português, que assim seja, cara. É só É uma espero forma de mesmo, você quase. interpretar as cenas que você está vivendo, entendeu? Sim. A gente faz isso quando a gente é ator. Dependendo da forma como o cara interpreta, a cena sai melhor ou sai pior, né? A mesma Sim. cena. Então, o que que acontece? Quando você me fala assim, Pedro, só me aconteceu coisa ruim nessa pandemia, eu só não morri, né? Foi o relato que você me passou. Vou te fazer um resumo bem Voltou aí para você, rápido. meu velho?
Tô conseguindo escutar e o som voltou sim. É, vou só te fazer um resumo rápido para você entender. A minha virada de 2020 para 2021. Minha mãe falou assim: Magdiel, vamos viajar e tal, vamos para a praia, para você aproveitar, para você descansar por todas as dificuldades que eu tinha passado. Ela me enxergou isso e tal. Vamos lá e tal. Eu falei: vamos. Já me imaginando na minha cabeça, na minha memória. Não, vai ser maravilhoso, né? Praia, tudo de bom e tal. Vou aproveitar, vou curtir, vou fazer exercício, vou nadar, vou aproveitar. Tava solteiro, falei, pô, vou beijar as meninas, vou procurar as meninas lá, não sei o quê. Tá, numa curtição de solteiro como eu tava, achei que ia ser assim. Cheguei lá, foram lindos e maravilhosos os 4 primeiros dias, como eu te descrevi. Nó, fazendo exercícios, não bebia, não tava mais, não bebo mais. Se eu bebo é um copo ou dois, mas não gosto mais de beber. Aí eu bebo muito energético. Então, tava lá na praia, tava tomando energético, curtindo tudo. No segundo dia eu fiquei com uma menina. No terceiro dia eu aproveitando, legal, e tudo. No quarto dia, tudo maravilhoso. Do quarto dia em diante, foram 20 dias que eu fiquei na praia. 4 dias só que eu fui pro mar. 16 dias eu fiquei. Sintomas, aí começou a tomar o remédio, então ela ficou parada, deitada tomando remédio, e ela não levantava da cama. Eu tinha que acordar ela no café da manhã, eu tinha que acordar ela no almoço, eu tinha que acordar ela na janta. Eram os únicos 3 horários que ela acordava, e só se eu chamasse. Aí eu tô no meu desespero, sendo que todo mundo já tinha ido embora da casa da praia, então só tava eu e minha mãe. No caso, deixaram o carro, só que minha prima que pegou o Covid aí foi entubada ou internada, não sei, não me recordo mais, prefiro não lembrar tanto dessas partes do meu passado ali. Só que aí, no caso, ela deixou o carro, mas levou a chave na bolsa. Então eu tinha, para eu chegar na praia, todo dia eram 10 quadras. Então você andar 10 quadras de ida e 10 quadras de volta, eram 20 quadras todo dia, se você fosse só uma vez. Então foi um momento de caminhada. Ah, eu podia fazer essas caminhadas, mas eu tinha que ir no supermercado. Então eu tinha que fazer minhas compras, eu tinha que ir lá comprar as coisas para minha mãe. Ô mãe, faz uma lista para mim aqui para a gente comer alguma coisa no almoço, no café. Ela, ô Mag, eu estou morrendo de sono, deixa eu dormir mais um pouquinho. Ô mãe, o problema é que eu estou já com fome aqui, vamos tomar um café da manhã legal, ou vamos almoçar. Ó, já está dando 1 hora da tarde, já tá. Cada hora dando uma forma diferente dela acordar, para ela não acordar com raiva ou estressada, e eu tendo que lembrar que tanto se eu quisesse ir para a praia ou para o supermercado, eu ia andar 10 quadras, só que o supermercado eram 16 quadras e a praia eram 10, mas só que tinham coisas que eu tinha que comprar no supermercado, porque o mercadinho que tinha perto da minha casa era exatamente 3 casas à minha distância, tinham coisas lá que não tinha. Ou se tinha, estava caro. Então eu estava tendo que fazer como que eu te falo, um controle com o meu dinheiro que era gasto para curtir e aproveitar. Eu tive que fazer todo o meu regime de dinheiro ali para ajudar minha mãe, comprar meus remédios, ajudar meu cachorro, que também tinha sido mordido na praia por 2 cachorros. Só para te contar, nesses 2 anos que eu adotei ele, 5 cachorros já morderam ele. Então, tipo assim. Cada hora tendo uma aprovação e nunca desistindo. Era só esse conselho que eu queria mais ou menos te deixar e aproveitar de tudo de bom que você consegue e conseguiu me passar. Cara, é a coisa mais inacreditável você chegar, depender de tanta coisa e ver que esse tanto de coisa não vai ter valor nenhum se você não demonstrar um mísero amor para tudo aquilo que está acontecendo de ruim. É mais ou menos o yin yang. Todo ponto negativo que tem vai ter um ponto positivo. E todo ponto positivo sempre vai ter um ponto negativo. Você que tem que saber qual ponto que você vai querer encontrar. E é mais ou Mag, menos isso, nessa força, deixa nessa eu te falar. batalha que foi. Pode falar, desculpa. Deixa eu te falar um negócio. Olha a história que tu está me contando. É que você não está percebendo que você está muito dentro da história. Mas olha só, tua mãe te convida para você ir na praia com ela, tá? E de repente, em dado momento, ela fica completamente necessitada da sua ajuda. Mag, tu é um anjo que Deus botou na terra. Você imagina se Amém. você não fosse para a praia? Tu imagina se tu tivesse namorando e de repente teu namorado falasse: "Ah, não, Mag, vamos ficar aqui mesmo." E tua mãe fosse sozinha.
Como é que ela ia se virar? Tendo que ir no supermercado, tendo que tomar remédio, fazendo tudo aquilo que você fez por ela. E ela não levantava da cama. Ela só levantava da cama se era Mário, para tomar o café, para almoçar ou para jantar. irmão, o que aconteceu foi um milagre. É que tu não tá conseguindo enxergar que tu tá lá dentro da história. O que Mas aconteceu você. foi um milagre. Tu é um anjo nessa terra, meu irmão. Tu Porra, é um anjo nessa terra. Porra, tu tá entendendo o que que tá acontecendo? Só Olha falta só. eu conseguir voar, porque Gui, a última coisa que eu vou te falar, depois de tanto, um dia eu vou te descrever, contar a minha história para você não se Sabe o sobrecarregar que que tá e ter um... acontecendo? Pode Deixa eu te falar. explicar para você já virar logo essa história. Você Sim, mudar senhor. logo de entendimento. Então vou Você está sentar aqui um pouquinho. prestando. Senta aí para você escutar. Você está fazendo coisas absolutamente incríveis e absolutamente maravilhosas e absolutamente amorosas para um monte de gente. Você está sendo Amém. levado pelo universo para fazer coisas lindas para o seu cachorro, para a sua mãe. Eu só estou vendo o relato aqui de coisas lindas que você fez para os outros. Ao invés de Obrigado, cara. você estar agradecendo o fato de você poder ter a oportunidade de estar podendo servir em amor às pessoas e o cachorro, você está se lamentando porque você não está vivendo aquilo que você de repente intenciona ou gostaria de estar vivendo. O que você está tendo a chance de fazer pelas pessoas é lindo e você é um garoto de coração enorme. E não está deixando de fazer as coisas. A única coisa que está errada é a sua consciência de não estar agradecendo a Deus por estar te pondo no caminho da sua mãe, do seu cachorro, está te dando a oportunidade de poder prestar um serviço maravilhoso para outras pessoas. Quando você passar a agradecer, quando você passar a agradecer pelo que você está tendo a chance de fazer pelos outros e agradecer por você ser esse anjo que Deus botou aqui na terra, toda a sua vida vai mudar e toda a sua vida vai se transformar. Você está focado Gratidão, né? naquilo que te falta e está esquecendo de botar Sim. foco naquilo que você tem de melhor. Você tem uma. Deixa eu voltar aqui, eu não sei se você. Voltou. Aqui. A voz começou Voltou. a falhar, mas É, voltou. você tem, meu irmão, uma indução maior que te põe no caminho de pessoas pelas quais você tem a chance de servi-las em amor, certo? Então é agradecer a oportunidade que você está tendo de poder prestar serviços amorosos para os outros, entendeu? E isso tudo está tirando você de caminhos negativos, porque você podia ter ido para a curtição na praia e algo de negativo também te acontecesse lá. Entendeu? E ao contrário, você estava servindo e sendo útil para pessoas que foram importantes para você e para tua vida, ou tua mãe Amém. que te deu a vida, e você pôde retribuir. Sabe quantos seres humanos podem retribuir o amor que uma mãe presta a gente em vida? Você pôde fazer isso por ela. Imagina se ela tivesse sozinha. Você salvou o teu cachorro. Você só faz o bem, meu irmão. Você é um cara que é cheio de luz aí dentro de você, só que você não está enxergando. É o que eu sempre olhei, fazer o bem sem olhar para quem, independente se eu recebo algo em Agora, troca, independente se eu recebo bondade ou Mário, ruindade, eu sempre tento fazer o bem. Eu não... Pode irmão, falar. só falta você agradecer ao invés de Não, se eu tenho. lamentar. Eu não vou Só mais. falta você Como eu te falei, agradecer. tudo isso que eu te descrevi foi o meu passado que foi sobrecarregado e foi difícil. Você viu como Mas você olha, já achou que era algo presente? Porque é uma coisa que me sobrecarregou e ficou muito ali. Porém, isso aí já passou. Eu já estou num momento de gratidão, olha lá, de agradecer, de poder lá estar tá mancando, andando devagarinho e tudo. Mas meu momento de gratidão é esse, dele não ter morrido. Ele tem mais olha 3 anos só, de vida, como o veterinário Mário, falou. Pode falar, Pedrão. presta atenção, meu irmão. Ó, você me passou duas histórias que você olhou para elas com um viés muito negativo, como se você estivesse me contando uma história triste, uma história de algo ruim que te aconteceu. E eu estou escutando uma história de um garoto que é um anjo,
que é uma história linda. Então, é a forma como você está enxergando o que você está vivendo é que está te derrubando e está te impedindo de explodir nessa terra de tanto amor, de tantas coisas maravilhosas que você pode fazer na tua vida. Você Eu está me quero e eu contando um vou, filme se Deus de um quiser. anjo. Você está me contando um filme de um anjo e você está achando que esse filme é uma história triste. Não tem nada de ruim nessa história. Só a forma Vai. como você encarou e enxergou isso. A única coisa ruim é que você errou a classificação do filme. Ao invés de você botar essa é uma história linda de um filme de um garoto que é um anjo, você botou essa é uma história ruim de alguma coisa ruim que aconteceu na minha vida. Mag, porra! Tá tudo na tua Ah. mão, meu irmão. Você é um Obrigado cara, por você é um garoto enxergar. iluminado. Bicho, Amém. papai do céu tá te conduzindo para estar no lugar certo e na hora certa o tempo inteiro. É só você entender isso e falar, pô, meu pai, muito obrigado por você estar Meu tá me pai, dando isso muito aqui de obrigado. presente, por eu ter podido retribuir o amor para minha mãe, por eu ter podido cuidar dela, porque ela cuidou de mim quando eu era um garotinho que não sabia E andar por eu ter a direito. honra de Ela receber deixou esse de ir para a conselho de um praia. anjo que está aqui na terra, que é você, Pedrão. Meu irmão, ela deixou de fazer as coisinhas dela, ela deixou de fazer a bagunça dela para poder limpar as tuas fraldas, porra. E você fez a mesma coisa para ela. É lindo isso, Não. cara. Você foi salvar teu cachorro com a tua mão, cara. Você avançou para cima de um cachorro. Eu não sei se eu teria essa coragem que você teve. Porra, bicho, você é um anjo que Deus botou na terra e papai do céu tá te conduzindo lindamente. É só você que não está Obrigada. conseguindo enxergar o quanto você tem de coisas maravilhosas dentro de você, o quanto você está sendo posto para servir em amor às pessoas. Isso é um privilégio. Isso é um privilégio. Você está tendo a honra de poder ser um anjo nessa terra para muita gente, meu irmão. Você é um rapaz Amém. iluminado. Cara. Você tem uma história linda, uma atrás da outra. Eu não vou nem te pedir para tu contar mais nada, porque é só ajudar os outros, cara. É só servir os outros. Olha que privilégio, Mag. Se Deus quiser, nós vamos ter a Sendo honra garoto de um dia e assim, marcar Mag, uma conversa se curvando. e eu te contar Ser humano algumas que vive, coisas e a gente porra, bater um num papo. egoísmo completo, que não tem capacidade para salvar ninguém, que não tem coragem para poder salvar um cachorro, que não tem amor dentro do seu coração para poder ajudar a mãe. Porque não tem porra nada da luz que você tem dentro de você, cara. Você é um anjo, Olha, meu irmão. Você é um cara obrigado. abençoado. Você é um sujeito abençoado. Não tô falando para te agradar, não. Tô falando pela história que tu me contou. Pela história que tu me contou. Você é um anjo. Mag, é só agradecer, papai do céu, e falar obrigado por me dar a função tão linda nessa terra de iluminar os outros, de ajudar os outros, de poder. Porra, é salvar um cachorro de um ataque, ajudar e servir a minha mãe que só fez me servir nessa vida. Muito obrigado, meu pai, por você me botar no lugar certo e na hora certa. Se tu perdeu o emprego, perdeu a namorada, é porque era para ter perdido. Papai do céu tá cuidando de você. Ele não tá te Amém. sacaneando e nem te maltratando, não. Ele só tá cuidando de você. Ele tirou as pessoas que não serviam a você, ele tirou o trabalho que não servia a você da sua frente. Agradece, fala, meu Deus, muito obrigado, porque se você me tirou desse trabalho, é porque esse trabalho não era bom para mim. Se você me tirou essa pessoa do meu lado, é porque essa pessoa não era boa para mim. Agradece, porque ele sabe o que ele está fazendo. Você pode não saber, mas ele sabe muito bem o que ele está fazendo e está te utilizando como uma ferramenta de amor nessa terra. Está usando você Amém. como um instrumento, que é o que todos nós somos, Mag. Nós somos Fico honrado de instrumentos da receber esse vontade elogio vindo divina. de você. Fico honrado Somos mesmo. instrumentos, meu irmão, da Tamo vontade do junto, amor. Pedro. Somos instrumentos de amor nessa terra. E você está tocando uma música linda, só que tu não está escutando a música que tu está tocando. É só isso. É só Sim. isso. Agradece. Tudo de mais maravilhoso que Deus está promovendo na tua vida. Tudo de mais maravilhoso que Ele está te pondo para fazer. Tudo. Até aquilo que você achar que é ruim, você fala, obrigado, porque eu acho que é ruim, mas você sabe o que é bom. E se você tá fazendo isso comigo, é porque você sabe o que é melhor para mim. Porque eu confio em você.
Eu confio em você. Então, se eu tenho Cara, e... confiança nele, eu sei que ele está fazendo para mim o que eu tenho que fazer nessa terra. Não o que eu queria fazer, o que eu gostaria de fazer, nem nada disso. Mas o que eu tenho que fazer como serviço de amor para as outras pessoas e para mim Sim. mesmo. Então, é uma forma amorosa de você se enxergar e enxergar a tua história. Eu sou um anjo nessa terra. Esse é o nome do filme da sua vida. Eu, Mag, sou um anjo nessa terra. Ajoelha, meu irmão, e agradece, porque não é todo mundo que tem a honra, o direito e o privilégio de ser um anjo nessa terra como você. Agradece de joelho. Porra, Só obrigado, meu você. pai, por eu ser essa pessoa iluminada que eu sou. Obrigado por me tirar do trabalho que não serve a mim. Obrigado por me tirar a pessoa que não ia me fazer feliz. Obrigado por você me botar na hora certa, no lugar certo, para poder servir em amor a todas as pessoas que precisam de mim, precisam da minha ajuda. Muito obrigado, meu pai, muito obrigado. Você tem um dever de casa. Você vai ficar de joelho agradecendo mais de 30 mil vezes tudo aquilo que tu achou que era ruim para você, tudo que você passou aí na história da tua vida, tu vai agradecer tudo, porque Papai do Céu tá cuidando de você com o maior amor do mundo, cara. Você é um anjo Amém. nessa história. Lê comigo o Salmo 90. Quer ver? Eu vou pegar aqui. Eu quero ler para você. Eu estou lendo todos esses dias. Eu tirei do carregador lá, mas ele ainda não carregou. Calma aí. Eu vou trazer aqui. Pedro, olha só. Com toda a sua licença. Confiança. É o Salmo 90. Tu que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor: sois meu refúgio, minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. É Ele que te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas plumas. Sob suas asas encontrarás refúgio. Sua fidelidade te será um escudo de proteção. Tu não temerás os terrores noturnos, nem a flecha que voa à luz do dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem o mal que graça ao meio-dia. Caiam 1.000 homens à tua esquerda e 10.000 à tua direita. Tu não serás atingido. Porém, verás com teus próprios olhos, contemplarás o castigo dos pecadores, porque o Senhor é teu refúgio. Escolheste por asilo o Altíssimo. Nenhum mal te atingirá, nenhum flagelo chegará à tua tenda, porque aos seus anjos ele mandou que te guardem em todos os seus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Sobre serpente e víboras andarás, calcarás aos pés o leão e o dragão, pois que se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Quando me invocar, eu o atenderei. Na tribulação, estarei com ele. Hei de livrá-lo e o cobrirei de glória. Será favorecido de longos dias e mostrar-lhe-ei a minha salvação. Meu irmão, tá tudo escrito aí, mas vou te falar. No fundo do teu coração tem mais sabedoria ainda, tá? Tem mais sabedoria ainda. Perdão, Mag, Pode no falar. fundo do teu coração tem mais sabedoria. Tá no fundo do teu coração a confiança, que é só isso que lhe falta. Nos comandos divinos. O Você vai que que se eu quis te ligar mostrar? nos comandos. Você Nos comandos. vai se ligar na confiança nos comandos. E só Sim. agradece. Sim, Nunca senhor. mais se lamente. Eu fale que algo de Só tão terrível gratidão, só aconteceu. gratidão. Eu não quero nem ouvir as histórias da pandemia quando você diz que só escapei da morte. Você deve estar cheio de lindas histórias para me contar, de coisas maravilhosas que aconteceram e que você só não está conseguindo enxergar legal. Mas agora você acabou isso. Agora é o seguinte, meu irmão, agradece tudo e Sim. confia, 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 confia no Pai. Ele só está te botando para fazer coisas legais, ele só está te botando para servir em amor às outras pessoas. Eu hoje conheci um garoto que é um anjo, fiquei feliz. Porra, você me ajudou hoje, porque hoje eu conheci um garoto que é um anjo nessa terra e só não entendeu ainda que é anjo,
Não entendeu Obrigado. ainda e Tamo está junto. esperando, porra, para ter isso, para ter aquilo e tal, não sei o quê, mas não entendeu. É só isso, Mag. Você só Pedrão. não conseguiu entender a grandeza de quem você é e a Viu? grandeza de quem está te regendo, de quem está te guiando, tá? Eu queria te agradecer, não vou mais tomar seu tempo. Hoje à noite eu entro novamente. Foi um prazer ter te conhecido dessa forma divina. Como eu te falei, eu rezei para você esse salmo, porque eu estou rezando ele há semanas. De tristeza, de coisas ruins, eu estava rezando esse salmo para me alegrar todo dia, para me dar força. Todo dia eu estava rezando esse salmo. Eu conheci você. Você ofereceu hoje. Deus às vezes envia seus soldados indiretamente para nós, para a gente não perceber que foi enviado por ele. Eu tenho certeza que Deus colocou você no meu caminho para me dar esse ânimo, me dar o direito de falar obrigado, meu Deus, obrigado, e não mais ficar, ai, por quê, ô Jesus, não, por quê, ah, não, velho, por quê, por quê, por... Sabe? Chega de porquês, deixa eu agradecer mais se eu tô vivo, se eu não morri, se não aconteceu nada de pior, então vamos que vamos. E você está ajudando muita gente, meu irmão. Só de você ter tido a coragem de entrar aqui, tá? Você já me ajudou e eu te agradeço a oração que vem do seu coração para mim, tá? Te agradeço mesmo. Te Amém. agradeço você me Pedro. dar a chance de poder trocar uma conversa contigo, para eu conhecer o tamanho da grandeza do seu coração. Muito obrigado, porque é muito legal quando a gente conhece gente que tem a grandeza do coração que você tem. Tá? Além de ter ajudado um monte de gente que está aí nos assistindo e que eu tenho certeza que também estão passando por dificuldades muito parecidas e que pode ser que a conversa que nós tivemos tenha ajudado essas pessoas também, sacou? Então, meu irmão, todo o tempo você não está parando de servir e ajudar os outros em amor. O tempo inteiro você está fazendo isso. Você tem realmente um signo de anjo dentro de você muito forte, muito forte. Então, não deixe de agradecer a Papai do Céu pela linda existência que você vai ter aqui na Terra a partir de hoje, por ter compreendido a amplitude da sua existência, o tamanho Amém. da importância que você tem para tanta gente aqui na Terra e como você vai poder servir aos outros demais, de uma forma linda. Não deixe de agradecer a Papai do Céu. Confia, ele só está te botando no caminho bom. Ele te trouxe até mim para que você iluminasse também o meu dia. Ele trouxe você até nós todos, estamos aqui para que você ajudasse essas pessoas todas. Ele só está te botando em lugares onde você pratica o amor. Cara, você é um anjo na terra. Você é um anjo na terra. Agradece, meu irmão. Tudo o que ele fizer para você é em teu benefício. É em nome do amor que ele tem por você e por ele entender quem você é. Então, hoje você passe a entender, por favor, o filme da história da sua vida chama-se Um Anjo Aqui na Terra. Esse é Um o anjo teu, aqui na terra. o teu nome, teu filme. Sim. Agradece, agradece, agradece tudo. Esse é teu dever de casa. Assim tu vai se livrar de qualquer resquício de negatividade. Tua vida vai explodir. Tu vai explodir de amor nessa terra. Só coisas Sim. maravilhosas vão começar acontecer no teu caminho. Você vai entender a grandeza da força de Papai do Céu, sentindo a presença dele a cada passo que você der, pelas coisas que ele está te enviando e está te proporcionando fazer em benefício às pessoas. Quando esse amor transbordar dentro de você por estar servindo a tantas pessoas, meu irmão, tu vai virar uma estrela. Tu vai virar um astro, tu vai, porra, vai explodir na terra de amor, tu vai rasgar o planeta de amor. Pode ter certeza. Quando tu Amém. entender o tamanho da grandeza, quando você sentir o amor pela função que Papai do Céu tá te dando nessa terra para você cumprir um dia atrás do outro. Então pode Tamo ter junto. certeza, tudo que te acontecer na tua vida, você é um cara especial, selecionado. Tudo que te acontecer na vida, ele tá trabalhando por você. Oi, Tá oi, escutando? oi. Aí, a sua voz tinha Tô escutando. sumido e a tela Voltou, ficou Mike, preta. voltou. Pode falar, desculpa. Voltou. Então, tudo que te acontece, tudo, tá? É um cuidado que ele tá tendo contigo.
tá? É um cuidado que ele está tendo com você. É só você prestar atenção e saber que tem uma força muito maior que está tomando conta de você, que está te ajudando, tá? Em todas as situações, em todas as circunstâncias. Quando você confiar, relaxar e agradecer, tu vai desatar os nós que estão te prendendo aí, que estão te amarrando, que estão te segurando, te travando, tá? Agradece e confia. Agradece e confia. O dia inteiro. Confia cegamente. Confia cegamente. Tu é um anjo Sempre nessa aqui, terra, tu vai sempre explodir vou com lembrar amor. de você. Quando eu for entristecer, eu vou olhar você com a paz que você me passou hoje, o sorriso que você me entregou aí de novo hoje para eu sorrir, para me alegrar um pouco mais, te contando as histórias ruins que ficam aqui dentro toda hora me martirizando, sumiram. Mas para eu te contar isso, eu tive que lembrar. Então voltou. Mas você me devolveu o sorriso com isso para eu enxergar esse ponto de agradecer, ao invés de eu ficar olhando o problema. É melhor eu procurar agradecer os problemas ao invés de procurar um problema no outro problema. Lembra sempre, Mag, não tem problema e não tem história ruim. Tem só Não. Papai do Céu te botando no melhor lugar sempre. Te Eu botando no confio melhor no que caminho você me sempre falou. e fazendo com que você viva momentos importantes para as pessoas todas. Não tem Sim. história ruim. Só tem história linda de um anjo aqui na Terra que está ajudando um monte de gente. Só isso. E vindo do conselho, vindo um conselho de pedra do meu querido Pedro, eu te agradeço por toda a força e energia que você me passou. Era essa energia que eu não conseguia mais encontrar aqui na Terra, vindo para mim. Sabe, de acreditar nessa gratidão que eu tenho que dar, a agradecer as coisas mais, ao invés de eu abaixar a cabeça. E o último conselho que eu queria te falar era aquilo que eu tinha me esquecido. Hoje em dia, se você abaixar a cabeça, a vida não te atropela de trem. Hoje em dia, se você abaixa a cabeça, a vida te atropela de drone. Porque a tecnologia está bem mais monstruosa. Então, Avançada. a gente não pode abaixar a cabeça em hora nenhuma, por mais que tenham dificuldades. Eu só carregava esse conselho comigo: não abaixa a cabeça. Vem a tristeza, levanta e segue em frente. Vamos lá, vamos embora. Mas hoje você me deu. Engrandece e ilumina teu coração. Isso. Passa teu dia agradecendo. Passa teu dia agradecendo. Passa teu dia agradecendo. Você é um Mesmo anjo na porque a terra. única arma que eu Você só tenho é fez só o bem amor. para as pessoas. Valeu, Pedrão. Eu te agradeço Confia. por tudo. Confia, meu irmão. Confio. Ele está Confio. contigo. A cada passo que você dá, ele está contigo. Tá? Amém. Mag, Pedro, obrigado. eu Eu te posso deixar agradeço. essa live gravada? Eu posso Pode, deixar a live gravada, irmão? pode. Tranquilo. Sim, senhor. Obrigado, porque vai ajudar outras pessoas que, porventura, querem assistir. E esse conselho pode servir para muita gente. Sua Sim, que história bom. pode ajudar ainda mais pessoas. Vai, fico honrado. Então, eu te Obrigado. desejo um ótimo dia. Hoje à noite eu espero poder participar com vocês e farei mais Tamo tarde. junto. A gente fala. Grato, um ótimo dia para você, Pedrão. Obrigado, meu irmão. Obrigado, viu? Você me ajudou muito no dia de hoje, pode ter certeza, tá? Vai. Obrigado Disponha. mesmo. Grato, meu irmão. Bom dia, fique com Deus. Mag, eu vou pedir para você sair, porque eu não consigo te tirar. Desculpa. Tá. O meu trem aqui não está funcionando. Não, sem problema. Vou tirar um abraço. Peraí. Pessoal, maravilha, 10 horas e 19 minutos. História fantástica aí de um anjo nessa terra. Eu queria falar um pouco sobre nós olharmos para a falta e ao invés de ficarmos olhando para aquilo que nos falta, olharmos muito para aquilo que nós temos em excesso e temos em abundância. Eu acho que a história dele representou um pouco aquilo que eu gostaria de falar para vocês hoje. Mas, de certa forma, vou tentar puxar o assunto aí de novo, mais à noite, tá? Então, obrigado, Mag, pela coragem de se expor aqui, de expor a sua conversa. Obrigado mesmo. E obrigado a todo mundo aí, porque eu sei que a turma fica na torcida, na energia boa, e todo mundo sempre querendo abraçar, acarinhar, compartilhar o seu amor com as pessoas que põem a sua história aqui, para que a gente possa ouvir.
né? É sempre legal, é uma forma melhor de nós aprendermos, né? Assistindo a história dos outros. Então, muito obrigado aí por vocês me darem coisa tão preciosa da vidinha de vocês, que é o seu tempo. Muito obrigado por isso. Muito obrigado mesmo. E hoje, às 21 horas, nós estaremos aí de volta, tá? Hoje, às 21 horas, nós estaremos aí de volta para a gente cair para dentro. E amanhã, um ano do ponto de virada, virando aí a historinha do filme de muitas pessoas. Bens a Deus, graças a Deus. O conselho para o Mag serve a todos, tá? Devemos simplesmente confiar e agradecer, confiar e agradecer, confiar e agradecer. Se a gente faz isso, pode ter certeza, nós vamos estar absolutamente conectados àquele que está o tempo inteiro cuidando de cada um de nós, o tempo inteiro cuidando de cada um de nós. E assim, muitas vezes nós não entendemos, mas pode ter certeza, tudo que acontece em nossas vidas é para melhorar a quem nós somos, é para nos elevar em amor, é para nos transformar em seres humanos mais grandiosos do que nós somos. Então, muito obrigado, pessoal, e dá aí um ponto de virada na história do filme da vida de vocês, dias 9, 10 e 11. É agora, essa semana, 3 horas, 3 aulas gratuitas aí, onde nós vamos ensinar para você como você pode dar um ponto de virada na história da sua vida em apenas 28 dias, tá? É um mergulhaço aí, 3 aulas profundas, para poder ajudar vocês aí cada vez mais, tá? Gratuito, é só encontrar o endereço aí, tá em algum lugar, eu não sei aonde. Você pode se inscrever lá e cair para dentro, tá? E cair para dentro, que vai ser 3 aulas muito maneiras, muito gostosas. Eu tenho certeza que vai ser uma experiência única na vida de todos nós, tá? Muito obrigado aí, Carmen Lúcia Burger, Celestine Vieira, muito obrigado, Rose. Muito obrigado, Sandrinha Chagas, Kátia Cristina, muito obrigado, Tereza Borti, Sirene Gonçalves, Ana Paula Nascimento, muito obrigado, Euzinha, muito obrigado a todos vocês que estiveram aqui, Márcia Hoffmann, muito obrigado a todos, que todos tenham um dia 6 de setembro absolutamente espetacular, que todos tenham um dia 6 de setembro absolutamente maravilhoso, que todos nós tenhamos um 6 de setembro iluminado absolutamente, que todos nós possamos explodir de amor nessa terra hoje, que vocês rasguem o planeta Terra ao meio de tanto amor que vocês hão de sentir dentro de cada um de vocês. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado.